Acordar com a mandíbula doendo não é só jeito de dormir. Muitas vezes o problema é que você passou a noite apertando ou rangendo os dentes sem perceber. Isso sobrecarrega a articulação, força a musculatura e faz a dor aparecer justamente quando você levanta. E quase nunca vem sozinha. Pode ter travamento, estalo, dor de cabeça, sensibilidade nos dentes e até desgaste dental com o tempo. O erro é achar que, como aconteceu dormindo, não tem impacto real. Tem. Seu corpo ficou horas repetindo força onde não devia. Se a dor na mandíbula ao acordar está virando rotina, isso não é detalhe. Dor repetida de manhã é sinal de sobrecarga, não de azar. Você está descansando ou passando a noite machucando a própria mordida.